pessoal do YouTube, bem-vindos a mais um Terças Criminais. Eu me chamo Eduarda e antes de começar o caso de hoje, eu vou pedir que você se inscreva no canal. Se você já conhece o canal e ainda não se inscreveu, por favor, assim você me ajuda muito. E se é a sua primeira vez aqui, quando terminar esse vídeo, tem outros vídeos muito interessantes para você acompanhar. Não esquece também de dar um like nesse vídeo e, se puder, também deixa um comentário. E é isso, vamos logo começar o caso de hoje. Hoje vamos falar sobre Ebony Simpson. A Ebony, ela nasceu em 22 de dezembro de 1982. Ela tinha 9 anos de idade quando tudo aconteceu. Ela era a mais nova e tinha mais 2 irmãos. Seus pais se chamam Pete e Christine. A sua mãe, Christine, ela conta que a sua filha era adorável, muito doce. As duas eram muito próximas, muito amigas, e sua mãe a achava extraordinária. A família havia comprado uma fazenda em Bargo, na Nova Gales do Sul, que fica na Austrália. E o Pete e a Christine, eles tinham uma ideia de que morar no interior, em um lugar mais reservado, seria melhor para a criação das crianças, assim como para eles mesmo. Bargo é uma cidade bem pequena, não chega a 4 mil habitantes, então era tudo muito pacato, todo mundo se conhecia e isso era bom ali para o crescimento das crianças. A família tinha uma rotina que seguia todos os dias. A Christine levava a Ebony sempre para a parada de ônibus para esperar o ônibus escolar. E na volta, a Ebony descia na mesma parada de ônibus e a sua mãe já estava lá ali esperando. Era assim que funcionava. E era uma tarde de quarta-feira, dia 19 de agosto de 1992. A Christine fez o de sempre, levou a filha até a parada de ônibus. A filha foi para a escola normalmente. E na volta, a Christine, ela ia se ocupar, então não daria para ela pegar a filha na parada de ônibus. O que ela fez foi pedir para um dos filhos mais velhos, ela tinha um filho de 13 e outro de 17 anos de idade, ela pediu para um dos garotos que esperasse a Ebony nessa parada de ônibus para que ela não voltasse para casa sozinha, pois seria ali uma distância de 1 quilômetro até chegar em casa e é um pouco perigoso. Mas acontece que nesse dia o ônibus escolar do irmão da Ebony se atrasou, então ele chegou uns minutos mais tarde. Quando ele chegou nessa parada de ônibus, ele viu que a sua irmã não estava lá, então ele pensou que ela já estivesse em casa e ele seguiu o caminho. Algum tempo se passou e a Christine voltou para casa, isso já era por volta das 4 horas da tarde, e ela nem entrou em casa e ela já percebeu algo de estranho. Não haviam sandálias na porta de casa. A Ebony, antes de entrar em casa, ela tirava os sapatos. E a Christine viu que não haviam sapatos ali. Isso já deixou ela nervosa, até que ela entrou em casa, conversou com o filho e ele disse que achava que ela já estava em casa, pois houve um atraso no ônibus dele, e isso deixou a Christine super apreensiva. Na mesma hora, a Christine, desesperada, vai em direção à estrada. Ela percorre o caminho que a Ebony deveria ter percorrido. Ela não encontra nada, nenhuma pista da filha. Até que ela pensa então que a Ebony deveria estar assustada e então tivesse na casa de algum vizinho. Ela bateu na porta dos vizinhos e a filha também não estava lá. Isso deixou ela mais desesperada. Enquanto isso, seu marido Pete liga para a polícia e avisa o desaparecimento da Ebony. O Pete acionou a polícia e não fazia nem uma hora que a Ebony estava desaparecida. A polícia foi essencial nesse caso, pois era pouco tempo de desaparecimento. Normalmente aqui a gente está acostumada a ouvir: ah, a criança fugiu, ou ah, a criança já vai voltar, vamos esperar mais um pouco. Nesse caso não, a polícia imediatamente já acionou grupos para fazer uma busca para encontrar a Ebony. E aí os minutos foram passando, a vizinhança começou a ver aquela movimentação de policiais, até que duas pessoas falaram com a polícia e disseram: olha, a gente viu a Ebony, ela estava voltando para casa, ela estava no caminho de casa, a gente passou por ela de carro. E poucos metros à frente havia um carro amarelo encostado na estrada e do lado havia um homem em pé mexendo em alguma peça ali.
Com essa nova informação, a polícia suspeitou que a Ebony não passou naquele ponto. E aí a polícia tinha duas tarefas: encontrar Ebony com vida e investigar um crime. Mas a mais importante era encontrar a Ebony. E quando se trata de um desaparecimento, principalmente envolvendo crianças, a comunidade inteira se põe à disposição para ajudar. Acho que em qualquer lugar do planeta. Já estava escurecendo, então a preocupação só estava aumentando. O investigador do caso conversou com a Christine e perguntou se ela havia visto algo de suspeito naquele dia, algo fora do comum. E a Christine, nervosa, super aflita, ela disse que não, não percebeu nada de diferente. E aí o investigador, ele reformulou a pergunta e perguntou se ela, por acaso, havia visto alguém diferente da comunidade. Como era uma cidade pequena, as pessoas percebem quando tem alguém novo na cidade. E aí a Christine se lembrou que no mesmo dia, quando estava levando a Ebony para a parada de ônibus, ela viu o mesmo carro amarelo com a mesma pessoa ali do lado em pé. Ela, na hora que viu o carro, pensou que fosse só alguém com um carro quebrado ou alguém de passagem. A gente nunca imagina que é alguém que vai cometer um crime horrível. Então ela não deu muita importância para essa pessoa naquele momento. E aí o investigador também conversou com os meninos, os irmãos da Ebony, se eles viram também essa pessoa. E eles viram e viram o carro também e deram muitos detalhes sobre o carro. O veículo era um Mazda 808 amarelo. E aí, quando o investigador foi falar com outras pessoas, cabeça da investigação, sargentos, enfim, um deles da rodinha de conversa perguntou: o que que a gente está procurando? Tem alguma pista, alguma coisa? E aí um dos homens fala: olha, estamos procurando no momento por um Mazda 808 amarelo. Um deles se olham assim e falam: bom, tem um carro desse aqui atrás. Isso deu um estalo neles, eles foram imediatamente ver esse carro e ver quem era a pessoa que estava com esse carro. E nisso, nesse meio tempo, eles já tinham o retrato falado ali, o esboço da pessoa que a Christine havia visto nesse dia. Foi um desenho feito por Wayne Day. Com o desenho e com a informação sobre como era o carro, o chefe do Wayne pegou e disse: bom, esse desenho é muito parecido com uma pessoa que a gente acabou de falar. E esse cara havia dado uma saída, mas aí ele voltou em direção ao carro dele. Tinham vários investigadores olhando para o carro. E aí esse cara chegou lá, os investigadores começaram a fazer várias perguntas para ele. O Wayne começou a tirar fotos do veículo. E esse cara em questão se chama Andrew Garforth. O Andrew, ele tinha 29 anos de idade e tinha se mudado há pouco tempo para Garbo com a sua esposa e com seus dois filhos. Ele foi super solícito com a polícia, inclusive ele agia de forma muito calma e muito amistosa. Ele, inclusive, era muito legal com eles, respondia às perguntas normalmente. E nisso, o porta-malas do carro foi aberto, mas nada de suspeito havia ali. Nisso, a polícia decidiu que levaria o carro para a estação de polícia para fazer testes mais aprofundados e a equipe forense iria entrar em ação. Ao mesmo tempo, Andrew concordou em conversar com os investigadores. Ele foi interrogado. Várias perguntas foram feitas para ele de onde ele estava no momento em que Ebony desapareceu. E ele disse que havia ido até uma loja. Os investigadores perguntaram por qual caminho ele foi, ele respondeu tudo direitinho, até que os investigadores começaram a perguntar de novo e de novo, e ele começou a responder um caminho totalmente diferente do que ele havia dito antes. A polícia pergunta quanto tempo ele levou da casa dele até a loja em questão, e ele disse que levou mais ou menos 10 minutos. Houve um pequeno momento de silêncio. E ele continuou: até que eu vi uma garotinha no caminho e coloquei em meu porta-malas. Andrew havia acabado de confessar um crime. Os investigadores perguntaram se Ebony disse algo e Andrew disse. Ela perguntou se eu ia deixá-la ir e eu disse: eu não sei. Ele dirigiu com Ebony em uma estrada de terra em um lugar isolado, tirou-a do porta-malas. Amarrou suas mãos para trás, assim como amarrou seus pés também com fios eletrônicos, e Ebony foi agredida sexualmente. E depois foi jogada dentro de um lago com sua mochila cheia de pedras, ainda viva. Essa confissão aconteceu após 30 horas de seu desaparecimento,
e toda a equipe de investigação foi até o lago junto de Andrew. Nesse momento, Andrew foi muito frio e muito cínico. Não houve nenhum remorso ou arrependimento. Inclusive, Andrew dramatizou como que ele fez para jogar a Ebony dentro do lago. Isso era mais ou menos 2 horas da manhã. E dois policiais foram até a casa de Christine para dar a notícia para ela. Esse foi um crime muito bárbaro e a cidade inteira, o país inteiro, ficou muito comovido e ficou com muita raiva do Andrew. A população queria linchar Andrew. A família velou o corpo da filha e eles ainda tinham muita luta pela frente, pois havia um julgamento. Esse julgamento aconteceu em julho de 1993. E durante o julgamento, um dos irmãos da Ebony tentou atacar Andrew. Havia muitas pessoas do lado de fora do tribunal acompanhando tudo. Pessoas com cartazes em solidariedade à família, outras pediam a volta da pena de morte. E Andrew foi condenado à prisão perpétua sem possibilidade de liberdade condicional. Quanto aos testes forenses, várias evidências foram apresentadas no tribunal e essas evidências provaram que houve luta corporal e que Ebony tentou se salvar. Em 1994, ele recorreu de sua sentença para a Suprema Corte, sem sucesso. O caso causou indignação e uma raiva profunda em um país inteiro, tanto que ele não pode nunca mais recorrer à sua sentença e a população estava louca pela volta da pena capital, que havia sido banida no país. As pessoas queriam Andrew morto, até mesmo os próprios prisioneiros. A família teve muita dificuldade de seguir em frente. Eles faziam acompanhamento, aconselhamento, até que no ano de 1996, eles resolveram inaugurar a Ebony House. Um lugar onde é fornecido todo o apoio e aconselhamento para as famílias das vítimas de assassinato do país. E dessa forma acaba que uma família vai ajudando a outra, e os pais da Ebony se dedicam a isso pela filha. Em julho de 2015, um conselho de revisão tomou a decisão de reduzir a classificação de prisioneiro de Andrew de tipo A2, que é o tipo de segurança máxima, para o tipo B, que é o de segurança média. Com isso, ele poderia se candidatar para fazer cursos e trabalhar dentro da prisão. Esse conselho teve que notificar a Christine Simpson, que não aceitou essa decisão e foi para a imprensa falar sobre o caso. E no mesmo dia, ela criou uma petição online que, em apenas um dia, arrecadou mais de 30 mil assinaturas. Tudo isso para que fosse revogada a decisão do conselho. E essa reação e indignação pública levou o ministro de Serviços Corretivos, chamado David Elliott, a revogar a decisão do conselho, o que foi um alívio para a família. Segundo Christine, Andrew nunca se preocupou em fazer cursos fora da prisão e não é na cadeia que ele deve fazer. E bom, esse foi o caso de hoje. Me conta aqui embaixo o que que você achou. Eu vou ficando por aqui e eu te vejo na semana que vem.